Screaming the holy lie. Estamos de volta no nosso segundo bloco do programa Ela por Elas essa semana. Super especial com a presença do Pedro e da mamãe Kelly. Falando com a gente sobre ele. Não é, Pedro? O Pedro é portador de amiotrofia muscular espinhal, uma doença que é hereditária, degenerativa, não é, Kelly? Então, que foi descoberta quando ele tinha 1 ano e 8 meses, devido a alguns déficits que ele foi apresentando, né? E aí os pais correram atrás e conseguiram ter esse diagnóstico com 1 ano e 8 meses. E até dezembro do ano passado, não existia uma luz, né, um tratamento, uma luz no fim do túnel que surgisse realmente efeito, que desse realmente resultados. O que ele faz hoje em dia são tratamentos paliativos, fisioterápicos. Até que dezembro é isso que surge essa droga. Você sabia que já existia esse estudo ou não? Tudo surgiu muito novo. Sim. Assim que você soube do tratamento, você na mesma hora descobriu tudo ou não? Estava já em vigor esse estudo? Então, a gente vinha acompanhando esses estudos porque era uma esperança, que era a única esperança que nós tínhamos, né? Só que devido aos os benefícios que ele trouxe para as crianças que tomaram, que estavam em testes, ele foi submetido à aprovação mais rápido do que se imaginava. Ah, entendi. Né? E o órgão regulador, o FDA, lá dos Estados Unidos... Na verdade, Unidos, né, quando a gente está no estudo, né, fazendo... No meio do estudo, se vir que já o resultado já é muito grande, eles apressam para acabar logo e já ter logo os resultados. É, uma vez que a doença é progressiva e estava tendo muito óbitos, né, porque a gente pode parecer que não, mas é a doença que mais leva a criança a óbito até os 2 anos de idade no mundo. Nossa, é um fator muito importante. Né? Então, assim, ele foi aprovado em caráter de urgência, né? Foi submetido ao FDA e logo depois à Europa. Entendi. Só que é um tratamento muito caro. Sim, sim. Né? Hoje, esse tratamento aqui no Brasil, né, com o valor da importação, porque a gente já consegue importar essa medicação, já existem empresas, né, especializadas, o laboratório credenciou 2 importadoras, e esse medicamento, ele custa em média R$500 mil a dose. O Pedro, no primeiro ano de tratamento, ele precisa de 6 doses, porque são três doses de ataque e depois subsequente, de 4 em 4 meses, ele precisa tomar uma dose da medicação. As subsequentes. Então, no caso, seria para começar o tratamento R$3 milhões. R$3 milhões. E aí, como você estava me dizendo, a esperança é que no primeiro ano se faça um particular, e no segundo ano que já tenha tido essa... Que o Estado, né, que o governo já consiga ter o custo, sim, dessa medicação. Sim, sim. Ele agora, em abril, né, a Biogen, o laboratório responsável pela medicação, apresentou a Anvisa documentação. Só que a gente não tem como prever o tempo, né, que isso seria aprovado pela Anvisa, uma vez que é o órgão regulamentador mais demorado, até mais que o FDA, para aprovação de medicação. Entendi. E como é uma doença progressiva, a gente não pode esperar. Na verdade, é uma luta contra o tempo. Exatamente. Quanto mais rápido ele começar a receber medicação, mais rápido ele vai ter a melhora e vai conseguir progredir ainda mais. Exatamente. E essa medicação, ela é assim, a gente costuma dizer, a gente que eu falo no meio, né, das mães, de portadores, que ela é um milagre, porque ela estagna a doença. E ele tendo o tratamento adequado, ele pode ter uma vida normal. A própria bula da medicação fala isso. Ele pode vir a andar, a sentar sozinho, a fazer coisas que ele nunca fez. Nossa, como pode um tratamento para uma doença já existir, já estar ao alcance, e a gente pensar que não pode fazer o tratamento porque ainda não está regulamentado, porque o governo ainda não está podendo custear isso. Exatamente. É realmente, assim, absurdo e revoltante. Só no mês... Ainda mais a gente vê essa corrupção toda, essa questão toda que assola o país. É uma coisa muito séria. Só no mês de abril, nós tivemos 8 óbitos no Brasil. 8 crianças faleceram devido à AME. Ou seja, é muito alto índice. Exatamente. Não é, Kelly? E hoje, como é que está a questão da campanha? O que está sendo, assim, sempre tem alguma coisa em vigor? Demora muito para conversa, né? Entrevista? Então, nós começamos a campanha, né, porque foi o único meio da gente conseguir, tentar conseguir submeter o Pedro a esse tratamento. A gente conta com a colaboração das pessoas, com a solidariedade, né, e a gente começou aí nas redes sociais,
fazendo eventos também para tentar levantar... Isso que eu estava acompanhando, isso, né? Isso, levantar fundos. Infelizmente, as doações estão muito baixas ainda. Uhum. Nós precisamos que cada um... Às vezes as pessoas falam assim, ah, mas eu vou doar R$5, eu vou doar R$10, é tão pouco. Não é pouco. O pouquinho de cada um pode ser bastante para o Pedro. Com certeza. Né? E eu peço, quem não pode doar, por favor, nos ajude divulgando, porque pode chegar em alguém que possa doar. Com certeza, pode chegar em alguém que possa ajudar, e aí ajudar realmente diretamente, porque com certeza todo mundo ajuda, em oração, né, em pedido. Sim, é tudo com certeza. Muito bem-vindo. O importante é isso, é divulgar, até que chegue alguém que realmente possa ter uma ajuda mais efetiva. Exatamente. Não é, Kelly? É, eu sim. Quero que o Pedro fale pra gente, que ele tava me contando, sabe, o que ele quer ser quando crescer. Não é? E o que, que você quer ser quando crescer? Tudo. Tudo? Ele quer ser tudo, gente. Trabalhar até de madrugada. Vai ser um trabalhador bom, hein? Até de madrugada? Bom. Olha que maravilha. Se Deus quiser. Mas eu acho que é melhor você escolher uma coisinha, senão você vai ficar muito cansado. Ah, mas né, vai ter uma hora de descansar, né? Ah, vai ter, né? Porque eu vou pra casa uma hora. Uma hora você vai, né? Aí, você quer falar alguma coisa pra televisão? Para as pessoas que estão te assistindo? Fica ao vivo. Manda um beijo. E ao vivo, isso aqui não. Oh, não. Boca de Deus. Manda um beijo. Manda um beijo para as pessoas falarem assim. Beijo. Oi, pessoal. Beijo, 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 beijo. Oh, maravilha. Kelly, eu quero te agradecer pela presença aqui com a gente. Muito obrigada por ter aceitado aqui o convite. Porque é um prazer, uma honra estar aqui. Se puder ajudar um pouquinho também, é o que a gente quer, ajudar. Né? Também que o programa seja visto, que as pessoas se sensibilizem, que cada vez vá propagando mais e mais e que você consiga logo esse tratamento para ele. Porque com certeza, como mãe, eu sei a agonia, a aflição que deve ser dia após dia a gente querer... Logo fazer o tratamento, querer logo que ele já tenha a recuperação total e não poder fazer isso por meios burocráticos. Não, eu que agradeço a oportunidade de estar aqui, de estar passando a situação do Pedro, como você disse, quem é mãe sabe, né? E assim, eu costumo falar, a vida do meu filho tem um preço e eu não posso pagar esse preço. Então, só as pessoas, né, que podem me ajudar a tentar salvar a vida do meu filho. Então, né, eu agradeço a você e a todo mundo que está nos assistindo e quem puder seguir o Pedro nas redes sociais também, para conhecer um pouquinho mais da história dele, do dia a dia, da luta dele. Você me passa as redes sociais, que eu também vou passar agora as tá. redes sociais aqui para a gente poder tá. seguir. Muito obrigada mais uma vez. Pedro, meu amigo, um beijo para você, tá bom, lindão? Eu quero agradecer a você que está aí do lado nos assistindo. Muito obrigada. Que você se comova com essa história linda. E se Deus quiser, o Pedro, ele vai voltar aqui após ter feito as medicações. E a gente vai comentar de novo toda essa história, todo esse enlace, com certeza, maravilhoso que a gente vai ter. Um beijo para você, uma ótima semana. E até semana que vem, se Deus quiser.